Fala aí, pessoal, que está estudando para a Prof. CRC. No vídeo de hoje, vou mostrar como se faz a questão 8, concurso 1, prova 1 de 2021. Mas antes de tudo, não se esqueça de deixar o seu like, se inscreve no canal. Se tiver dúvida, manda para a gente. E não esqueça também de ativar o sininho. Vamos começar agora e fique atento. Bora! Começando a questão 8 aqui, pessoal. Uma sociedade industrial limitada vendeu 180 unidades a R$ 80 cada unidade. Nesta venda, houve a incidência do Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, ICMS, alíquota de 12%. Houve também a incidência de 8% do Imposto sobre Produtos Industrializados, IPI, destacado na nota. O custo da mercadoria vendida, CMV, desta venda foi de R$ 48 por unidade. As despesas de vendas administrativas, financeiras e demais despesas operacionais totalizaram 5.200. Não havendo outras receitas, assinale a seguir o resultado antes dos tributos sobre o lucro nessa situação. E aqui tem as quatro opções de resposta. Pessoal, essa pergunta é muito fácil. Porém, tem uma pegadinha aqui que eu vou mostrar para vocês. Vamos passar para a solução e vocês vão entender aonde mora o perigo dessa questão. Primeiramente, estou colocando o que exatamente está sendo pedido na questão. Não havendo outras receitas, assinale o resultado antes dos tributos sobre o lucro nessa situação. Isso quer dizer o quê? Que ele está pedindo o LAIR, né? Então, aqui, ó, estou marcando aqui nas informações importantes, é o LAIR que tem que ser o resultado dessa questão. Aqui está a pegadinha. Coloquei em vermelho. Atenção para a base de cálculo do IPI e ICMS. Existe uma diferença que, quando existe uma particularidade prevista na legislação, a base de cálculo pode ser igual para o IPI e ICMS e pode ser diferente, como está escrito aqui. Vamos lá. Base de cálculo igual para o IPI e ICMS. Operação entre contribuintes do ICMS relativo a produto destinado à industrialização ou comercialização, configurando o fato gerador de ambos os impostos, IPI e ICMS. Vamos aqui embaixo, onde a base de cálculo é diferente. Base de cálculo diferente para IPI e ICMS, operação no consumidor final. Aqui estou colocando, quem quiser pesquisar na internet depois, a base legal, Lei Complementar do ICMS 87/96. Artigo 13, parágrafo 2º. Então, na questão, ele já colocou que existe base de cálculo para IPI e ICMS. Então, quer dizer que vamos usar o primeiro cenário. Vamos calcular agora aqui e vocês vão ver que essa questão é muito simples. Vamos abrir a primeira etapa para cálculo das vendas e ICMS. Fiz uma tabelinha aqui para facilitar o entendimento. Mas eu vou explicar o seguinte. Aqui eu estou fazendo dessa forma mais detalhada, que é para todo mundo entender e aprender como se faz. Mas no dia você pode fazer por atalhos, né? Então não tem problema nenhum. Coloquei aqui valor unitário, quantidade, base cálculo PI, valor do IPI 8%, base cálculo ICMS, valor ICMS 12%, valor total da nota fiscal. Ou seja, estou simulando a venda que ocorreu lá. Então vamos aqui para baixo. Valor unitário, R$ 80. Quantidade, 180, multiplicado pelo 8, 14.400. Esse valor é a base de cálculo do IPI. Jogou 8%, 1.152. Como estamos usando esse cenário aqui, ó, base de cálculo para IPI e ICMS igual, então vou entrar aqui com o valor de 14.400, que é o mesmo valor da base de cálculo do IPI. Vou jogar 12%, 1.728. E aqui, para quem não sabe, o valor do IPI ele incorpora na nota fiscal. Então, se você olhar aqui a fórmula, ele é o valor da base, né? Ou seja, 14.400 mais 1.152. Então, o valor total da venda, 15.552. Está pronto aqui essa parte da venda. Agora vamos falar sobre o CMV, que ele falou o seguinte: 180 unidades a preço unitário de R$ 48, multiplicado 1 pelo 8,
8.640. Agora, vamos fazer a demonstração do resultado e vocês vão ver que a questão acabou. Aqui, ó, vou abrir aqui. Como ele está pedindo apenas o LAIR, não está pedindo nenhuma estrutura de DRE, então eu fiz aqui de uma forma direta. Peguei aqui, ó, receita de vendas, é o valor da nota fiscal, 15.552, que sai desse campo aqui. O valor do IPI, menos 1.152, valor do ICMS, 1.728, valor do CMV, 8.640, e as outras despesas, que ele dá no valor de 5.200, que é a despesa administrativa, né? Aquelas despesas que ele falou lá no início da questão. Aqui, ó, conta de mais e menos. Então, assim, acabou. Menos 1.168. Vamos verificar qual é a resposta. Letra D, 1.168, negativo. O mesmo resultado do LAIR daqui. Vamos consultar o gabarito? 8, letra D. Então, a questão está correta. Vamos conferir de novo? Solução, letra D. Então, pessoal, viram como é que é muito fácil? Só tem que se atentarem com as pegadinhas, ficarem calmo e fazer a prova tranquilamente. Espero que tenha gostado e deixe seu like aqui no vídeo. Até a próxima!